Olha lá, estou passando por aqui para desejar todos os meus seguidoras, um bom São João para todos. Estou hoje gravando uma fogueira artesanal, né? Vocês que estão em apartamento, que estão para poder fazer o símbolo do São João, é mais ou menos isso, não sei nem explicar direito. Aí eu vou fazer essa fogueira, né, para poder agora, hoje, 1º de junho, né, e aí vamos ao vídeo e um abração a todos. Compartilhe, se inscreva no canal, dê aquele like e vamos ao vídeo. Vou pegar a furadeira, né, furando o velho. Aqui eu já furei alguns para poder o vídeo não ficar cansativo. Aí vou começar a montar aqui agora para vocês verem. Fica um negócio, fica uma fogueira muito bonita. Vocês fazerem para vocês aí. Volta aqui para não correr risco de não escapulir. E agora vamos lá. Muito fácil, prático, né? Para poder fazer. Já está dando a forma. Já deu uma fogueira. Se vocês quiserem fazer pequenininho, aí vocês fazem, né? Mas aqui eu aproveitei esses tubetes de papelão para poder fazer no tamanho dos tubetes. Aqui eu estou passando por essa facilidade porque eu já furei antes. Era só fazer e encaixar. E vocês fazem no tamanho que vocês desejar. O tamanho. Vai ficar show de bola. Muito bom e bonito.
certo aqui é a pessoa fazer com 2 pessoas. Vocês podem estar me perguntando, essa é uma fogueira que nem as outras qualquer, né? Essa aqui é especial. É especial. Assista o vídeo, não pule o vídeo que vocês vão ver o que é o fogueira especial. Ver porque é uma fogueira especial. Quando você estudar, aí, fui certinho para não dar trabalho para poder acertar, ó. Ó.
Agora aqui é o lastro, ó. Tá vendo aí, né, galera? Aqui, ó. Agora eu aperto aqui, aqui. Aqui finalizando, ó. Já botei o fundo todo, né? Aqui, eu sou que eu levantei, não apreguei ainda, mas vou apregar tudo. Eu levantei antes. Agora, as lenhas, casa. E agora vem esse alicate especial, pegar esse pedaço de tubo, né, para poder colocar esse exaustor. Aqui.
você pode estar me perguntando, ô Valdir, eu só posso fazer se eu tiver um tubo desse? Não, você pode fazer com qualquer coisa, com qualquer tipo de material. Aqui é porque aqui eu vou colocar para poder o papel, esse papel silicone subir. Por isso que eu estou usando esse exaustor, né? Estou usando esse exaustorzinho aqui para poder fazer esse papel subir, né? Isso aí, por isso que eu disse a vocês que era especial, por esse motivo. Aqui, ó, eu jogo aqui dentro, jogo por um buraco desse, eu fiz a área de ventilação, né? Coloco ele aqui, vou ver agora a posição que ele está jogando. Qualquer coisa eu viro. Aí, como ele fica, entendeu? Aí. Aqui eu só vou prender ele depois que eu testar. Testar ele, aí eu prendo ele bem fixo. Mas primeiro tenho que testar ele. Aqui agora eu vou pegar a furadeira, vou dar um furo na parte de cima. Ao vivo é assim, tem que ter o jeito. Esse que eu travessei aqui é para segurar ele, para ele não cair. E agora vou pegar uma fita dupla face aqui, vou passar essa dupla face aqui. Vou passar por dentro também. Dentro. Aqui esse material foi todo reciclado, todo. Não comprei nada. Desculpa algum erro, gravação, algumas coisas aí, isso é a dica. Vocês podem fazer muito melhor, né? Muito melhor.
Isso aí é uma noção que eu estou dando para vocês. E aí tem muita gente inteligente, pode fazer melhor. Não dizer que eu não sou, né? Eu sou, lógico. Vamos lá agora, colar aqui os papéis que eu já cortei. Aí vocês estão perguntando, Valdir, como é que isso vai funcionar? Funciona. E o tempo está fechado hoje, mas está fazendo calor. Vou ligar aqui agora essa extensão. E agora só ali dentro para eles ficar suspensos, viu? Aí atenção. Então é essa aqui. Mas eu vou E agora, galera, vou colocar essa lâmpada aqui embaixo para poder eu acender ela.
aqui. Vou ligar a lâmpada. Vou ligar agora o isóstopozinho. Aqui que eu não prendi ainda, né? Eu estou fazendo aqui. Mas a intenção disso aqui é largar no escuro aceso. Aí, vocês compartilhem, dê o like e vamos ao próximo vídeo. É uma noção que aí vocês vê aí e faz aí na casa de vocês. Isso aí só é uma noção que eu estou dando para vocês. Porque aqui me faltou tubete, esses tubetes aqui. Se eu tivesse ele, eu deixaria ele todo fechadinho. Mas só que eu não tenho aqui. Não consegui em quantidade suficiente. Mas ficou legal. Vou bater umas fotos no escuro. E vocês aí compartilhando, dê o like e compartilhe com seus amigos. Um beijão a todos e estamos aí. Aqui, quem tem um apartamento, uma áreazinha que não pode fazer uma fogueira de verdade, mas essa aí para você ter a noção, para ter o símbolo que nós estamos com 2 anos que não temos São João, né? E aí agora voltou tudo normal. E aí eu resolvi fazer isso aí para vocês. Muito obrigado. Um beijão a todos. E até o próximo vídeo.